e aplauda a igreja do Senhor. Forte. Nesse dia e sempre, as muralhas vão cair. O mar vai se abrir. O mar vai se abrir. A igreja atravessar. Querido amado, você que nos acompanha pelo sistema de comunicação Renascidos em Pentecostes, há tempo de você chegar no grande momento em nome de Jesus Cristo. A galera já está toda animada. Venha, traga sua família e venha gastear desse grande momento da presença de Deus. Comunidade de Pentecostes, a nossa missão é evangelizar. Eu vou por Cristo, com Cristo e em Cristo. E eles também. Venha, traga sua caravana.